Muito bem-vindos, Terráqueos, a este programa maravilhoso que está começando agora e é óbvio que antes de começar, eu não poderia deixar de agradecer essas pessoas maravilhosas, todas aqui, que fazem esse programa acontecer. Queria agradecer ao meu diretor, Léo Dresch. Queria agradecer a Cartoon Design, que fez esse design maravilhoso. Ao canal Empreender Celso Tavares. Muito obrigada por nos receber na sua casa. A Band News, afinal de contas, esse grupo Bandeirantes é maravilhoso e recebe esse programa de outro mundo, de outro planeta, para trazer muita coisa interessante para você. Ao Raul Ferreira Neto, RFN Estúdios, obrigada, Raulzito. A Isabela Lia, minha assessora. E, é claro, a você que está comigo todas as semanas. Eu tenho cada vez um convidado melhor que o outro. Diz aí, não é? Está no ar esse programa que não é um podcast, não é um game, não é uma entrevista e muito provavelmente não seja desse planeta. Diretor, roda a vinheta pra mim. Hoje eu tenho a honra de receber esse convidado. Gente, meu médico. Peraí, vamos começar com esse luxo, né? Médico das maiores estrelas desse Brasil. Fazia tempo que eu queria trazer um empresário da área da medicina, porque, afinal de contas, o que a faculdade não te ensina é empreender, não é mesmo? Não é mesmo, meu amigo? Reinaldo Iazaki! Não, muito obrigado, eu estou honrado de estar aqui. A seu convite, eu te conheço há muitos anos né? e eu agora poder contribuir no seu programa, para mim é uma dádiva. Obrigado, viu? Ah, imagina, é. obrigada a você. E realmente amigo. não ensinam a empreender é, na medicina. É uma queixa, inclusive dos alunos, egressos, recém-egressos. E aí, como é que eu faço agora? Tenho diploma, <laughs> tenho conhecimento, e como é que eu faço se eu quiser abrir um consultório próprio, uma empresa própria? É, então a maior parte não sabe não tem noção né fora e devemos levar em consideração também que muitas vezes esses alunos eles são sempre foram muito focados é, em estudar então é. não, não, muitos não trabalharam muitos é, vinham de, de, de um estudo focado para passar no vestibular da, da medicina uhum. então quando eles terminam ainda estão numa fase que outras pessoas de outras áreas já estão adiante já desenvolveram é, é um pensamento de iniciativa de buscar é, um caminho inicial de uma carreira é, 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 financeiramente, comercialmente, né? Você sabe que a gente fala muito de investimento aqui, né? Então, assim, quando eu falo sobre investimento, e investimento em todas as áreas do empreendedorismo e investimento, eu saber poupar dinheiro para eu investir no meu negócio, para eu ter um patrimônio, que é uma coisa que a gente descobre depois de adulto, né? Assim, depois de a nossa galera, né? Eu tô aqui falando com o pessoal Band News, canal Empreender, é uma galera que empreende, são empresários majoritariamente. E assim, eu acredito que a área da medicina é o que você falou. O problema de você ser muito técnico no que você faz, para qualquer área do empreendedorismo então, um engenheiro de produção, um engenheiro elétrico são muito técnicos no que fazem. Imagina um médico que lida com uma vida e que muda tudo, né? Você, qual foi a tua virada de chave? Em que momento você entendeu que você precisava criar um patrimônio para você ter hoje a estrutura que você tem né? como empresário Sim. Reinaldo? Que momento que Bom, o momento em que eu olhava para o meu sonho. Meu sonho era ter um consultório privado em que eu pudesse olhar no olho, na pupila do meu paciente e ter 100% da responsabilidade de todo o processo, desde o diagnóstico até a cura ou a adaptação. É, quando você pensa em um sonho, você pensa que, que existem passos para você atingir esse sonho. Só que, infelizmente, na maior parte das vezes não existe um curso sobre isso na, na área da medicina. Foi quando eu percebi que, é, por vir de uma família mais simples, né, de classe média, eu precisaria é, trabalhar muito uhum. e economizar cada centavo dos meus nove ou dez empregos do início da carreira hum. e gastar é. muito pouco. Para poder ter o dinheiro de ter uma sala alugada inicialmente, comprar os primeiros aparelhos que não são bons como os tecnológicos de atualmente, Sim. É, e dedicar um tempo a, a, um, a uma empresa que vai ter muito pouco paciente, muito pouco cliente, entre aspas, né, paciente. Uhum. É, e então, é, durante cerca de 10, 12 anos, 10 anos da carreira, eu dividi a minha atenção com trabalhos externos e focando sempre na, na no, no atendimento com 100% de é, garantia para mim mesmo que eu estava dando o meu melhor é, do ponto de vista técnico, é, é, cirúrgico é, e também é, de ser humano. Né? É. Então, é, é, esse foi o ponto. Eu preciso... É, a, guiar a minha carreira para chegar no ponto que eu, que eu desejo, que eu sempre sonhei, que era ser um médico que faz diferença na vida das pessoas que chegam até a mim, né? Eu quero contar uma curiosidade, que agora assim, aleatória para as pessoas que estão assistindo o programa, tem gente que me assiste toda semana, né? Eu não tinha essa voz. Olá, ah. pessoa de casa. Eu não tinha essa voz. Eu tinha uma voz super grave, super machucada, né? Rouca. Rouca. O doutor Reinaldo é. mudou a minha vida. Você operou a minha voz, né? É. Hoje a sua especialidade. É artística, né? Então você cuida da voz artística, como ninguém. Você tem pacientes Xuxa. Que, quem que se atendeu no Brasil de, de famo, famosos fóruns internacionais, né? Shawn é. Mendes, Led Zeppelin, que a gente estava falando disso, sim, né? Sim, sim. Ah, no Brasil, a Xuxa, o Marcos Mion, Rodrigo Faro, é, Annie Gabriele, né? uhum, ah, uhum. Antônio Fagundes, a família inteira dele, né? Uhum. Ah, Mariana Rios. Um, Só é, lista é grande, são o, cerca reino, de... o, got, o Gotinão. O Gotino, são é, c... é. o filho dele, são cerca de 350 pessoas famosas, conhecidas do Brasil, que chegaram. Uhum. E desde canto lírico, dubladores, locutores, né? é, atores, atrizes e cantores de musical, tem muita gente dos musicais. Sim. Que foi a, a galera que me deu experiência, né? Uhum. Que não se aprende voz artística no livro, né? É, né? Não tem. Não Porque a gente, para quem não sabe musical, a gente tem que fazer oito sessões semanais de três horas de duração. Exatamente. Então, você, você é um atleta da voz, literalmente, Exato. né? Porque se você não. Se você não tem, é, é igual é, academia. Se academia. você não tem resistência vocal, e haja resistência vocal, né, meu amigo? Exato. E cantar, dançar e atuar. Ao mesmo tempo. As músicas são três coisas ao mesmo tempo e muitas vezes eles vão se machucando por causa disso. Uhum. Porque no meio da, das, das temporadas aparece vírus de resfriado, vírus de gripe, coronavírus, e depois a bactéria trombadinha que se aproveita de tudo <laughs> e deixa tudo inflamado para eles se machucarem enquanto trabalham. Uhum. Enquanto estão cantando os agudos ou gritando, porque tem que gritar no meio da peça para conseguir interpretar melhor aquele papel, né? Que loucura, né? E aí a gente está lá para salvar, para realmente resgatá-los e manter o show. É, continuando, né? Continuando. É. É, eu o que, que você acha que foi uh, você? Eu queria que você contasse um pouquinho porque eu sei da tua história de, de vida, né? Que você teve um grande padrinho, né? Exato. Queria que você contasse um pouquinho dessa, é. dessa tua história de, de apadrinhamento porque isso, isso também é importante em qualquer carreira. Sim. Eu também fui apadrinhada por meu primeiro mentor. Aliás, Raul Gama, um beijo para você, meu querido. Meu primeiro mentor foi vice-presidente do Banco Bradesco, tá bom pra você? Olha é que luxo. Né? Então, ele foi o meu primeiro tu, tu mentor. Tu tem um início bom. Exato. A, a, a pessoa que me ensinou sobre negócios, uhum. sobre gerir, sobre entendimento de business. E você teve um grande mentor. Sim. É, Nos idos de 99, é, eu ainda estava na vibe de querer ser, me, me tornar um pediatra. Porque meu tio é pediatra, ele me uhum. salvou de pneumonia... É, enfim, isso foi muito marcante aos 12 anos de idade. E quando eu, eu entro na, eu passo na FUVEST, na Escola Política de e Medicina, é, eu vou até o terceiro ano fazendo todos os cursos extracurriculares, que é outro lado empreendedor da minha parte, né? Uhum. Eu, eu percebia que dava para eu tentar antecipar etapas e não seguir somente a linha que todos segue, dizem para seguir. Uhum. Então, todos os cursos, cursos extracurriculares eram relacionados à pediatria. No meu terceiro ano, que é 99, eu fiz um curso de otorrino-pediatria. Estava lá dando aula o médico mais famoso da história da voz e da cirurgia da voz do nosso país para o mundo e para o Brasil, que era o Dr. Paulo Pontes. né? Uhum. E, e, como sempre, como todo bom nerd agitado e perguntador, levantei a mão, uhum. fiz duas perguntas e, na segunda pergunta, ele parou o curso e ele falou assim para mim: Espera aí, essa pergunta do ligamento vocal, isso aí não é coisa de. De gente iniciante, né? Você é pós-graduando? Hum. Não. Você é fonoaudiólogo formado? Não. Você <laughs> é otorrino? Não. O que, que você Não. é? Eu falei, eu sou aluno no terceiro ano. Abriu um sorriso no dia. Falou assim: parabéns! Essa pergunta eu respondi no microfone no Congresso Mundial de, de Voz em Tóquio no ano passado. E aí falou assim: Luke, era outro professor, professor Dr. Luke, chefe da disciplina. Anota o nome dele que esse cara aqui vai ser Otorrino. Aí no final da, da palestra ele me chamou pro canto, pegou o cartão, na época que não tinha ainda celular, essas coisas, né? Uhum. Colocou o celular dele, ó, me procura no meu consultório. E aí eu fui até o consultório dele e ele falou: O que, que você quer ser? É, eu quero ser pediatra. Eu falei falou: você gosta de operar? Então, se você gostar de operar, você não vai poder ser pediatra. E, e aí ele falou: tem que ser otorrino. torrino. Então eu te convido para ver meu, meu atendimento. Depois eu me convidei para ver, a, a, a assistir, ver cirurgias de voz lá no Einstein. Uhum. É, e aí o outro lado empreendedor da minha vida. No ano seguinte eu tive a ideia de fundar uma liga acadêmica para alunos de fono e medicina. Que barbárum! É, né, chamada Lila, né? Liga uhum. Acadêmica da Laringe da Voz. Uhum. Que era para juntar alunos de medicina e de fono para produzirem trabalhos científicos. Então, no ah, quarto, claro. quinto e sexto ano, fiquei antecipando a etapa de conhecer sobre a voz. Né? E o contato com o Dr. Paulo realmente foi, foi é, mudou toda a minha vida. Eu falo, quero deixar claro, agradeço ao Dr. Paulo Pontes por tudo que a gente consegue. Né? Hoje, eu sou sucessor dele nas aulas internacionais nas congressos europeus, estamos nas mesas redondas, uhum. congressos mundiais, estamos nas mesas redondas. E quem começou com tudo isso foi o doutor Paulo, que viu alguma coisa em mim, quando nem eu mesmo, quem sabe, via. Né? Então foi, foi muito bom. E tudo tem um começo, a gente precisa ver como alguém que já pensou muito sobre a área é, é, pensa e funciona para tentar começar a pensar semelhante e criar seus próprios pensamentos, né? Uhum. E o Dr. Paulo, na minha opinião, é uma das pessoas, os gênios que eu conheci é, ao longo da, do, da minha trajetória na medicina. Que máximo! Eu ainda tenho uma. A gente falou ali sobre o caso Anderson Silva. Se desse para ele engrossar a voz, eu ainda tenho essa curiosidade para te perguntar. Mas eu vou chamar é. um breve intervalo. Já, já a gente volta. Não sai daí. Estamos de volta com este médico maravilhoso. Amigo, eu sei que você ainda tem muita história para contar para a gente, né? Que a gente estava conversando em bastidores. Muitas. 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 E um perrengue muito grande? Muito famoso um perrengue Sim. muito famoso? Sim. Então, olha só o quadro que vem por aí. Fazia muito tempo que eu queria que você nos contasse. O quadro Planetário da Sofrência é uma história de perrengue, meu amigo. É uma história verídica e essa é muito famosa. É. Foi uma grande decepção. Minha pra também, né? Sua também, né? É. Tadinho, tristeza. É verdade que você foi, entre aspas, o responsável pelo cancelamento possível, talvez, do show do Shao Mendes? É isso mesmo? Foi, foi. É, na verdade, foi uma bactéria, né? É, é verdade. Gente, a responsável foi a bactéria, <laughs> não foi ele, tá? Eu acho que era extraterrestre. É, é a bactéria é, de outro planeta, de outro com certeza. Planeta é isso, é isso. É, em 2019, eu tava operando um pagodeiro, uhum. fiz, fiz uma cirurgia de corda vocal. Aí me chama um produtor, dizendo: Doutor Reinaldo, preciso da sua ajuda. O show principal é hoje, sim, quase 50 mil ingressos esgotados e o nosso cantor está sem voz. Uhum. E você não vai Não ter noção de quem é. Com certeza você deve conhecer. É um produtor é. brasileiro que brasileiro, te ligou. Brasileiro, né? Tá. E aí eu falei. Ah, me fala quem que é? É o Exo Rose, né? Porque eu sou fã <laughs> de Guns, né? Não, é o Shawn Mendes. Uhum. Tem como você vê-lo agora? Falei, claro que sim, é, é para isso que eu estou. Vamos tentar salvar esse show. Nossa. 50 mil ingressos são Meu 50 Deus, mil pessoas. São 50 né? mil pessoas esperando. Não, é... e fora que os adolescentes já estavam desde o dia anterior na chuva e esperando o show. Gente do país inteiro, né? Uhum. uhum. É, já esperando. E aí, 1h40, 1h40 mais ou menos, recebo ele no consultório, é, acompanhado da Netflix, né? Gravando também, né? Ah, é verdade, estavam gravando, né? gravando tudo, é. turnê, acompanhando tudo. É, e loucura. o doutor Reinaldo de jeans, camiseta velha, né? Sem sim, avental. <laughs> Aquele feriado, não, né? Esse foi um perrengue também, né? De uhum. é, jeito aí... que você é todo arrumado. Pois né? é, não estava nem com a minha gravata borboleta, né? Poxa, é? tão é, tradicional. É. É, e o que acontece é que não tinha jeito, né? E, eu, e o que eu vou falar aqui não é ferimento ao sigilo médico. Uhum. É porque isso tá em todos os blogs e paparazzi e até hoje é em todos os stories que ele publicou em que ele contou toda a história detalhadamente tá. que ele é bem honesto com os seus fãs né uhum. então era uma laringite causada por bactéria tá. que impedir ou impedia de cantar stitches e there's nothing holding me back em seu refrão pesado né forte e aí, ele ficou muito triste na hora é que eu falei. é super agudo, né? É Boy, super agudo. É Essa... todos esses agudos, né? E, e com drives né? também, né? Ele Nossa, é um pop, é mas com rock junto. Uhum. E aí, quando eu falei que não ia rolar o show, ele falou assim... Dr. Ray, é, posso chamar o meu médico, o Dr. Sean Nacery, lá de Beverly Hills? Falei, claro, ele é seu <laughs> médico, né? Chamou, fez um FaceTime lá com, com o Sean. Já tinha recebido o meu exame por e-mail, né? Tá. Ele falou... Dr. Yazak, Dr. Yazak tem razão. Te acompanha há muito tempo. Eu nunca te vi dessa forma. Se você se apresentar hoje, pode ser que a gente comprometa a Argentina inteira na semana que vem os dois hum. shows da Argentina. Então, melhor você descansar porque assim talvez a gente consiga cantar na terça-feira. No que era o show da, do, do Rio, Rio de Janeiro. Janeiro. Uhum. É, e garante que você vai estar tá melhor ainda para seis, seis dias depois do show de Buenos Aires. E aí ele aceitou. Aí eu perguntei para ele assim: e os playbacks? Você tem playbacks? Ele falou: never. Porque é daqueles geninhos, gênios, né? Uhum. Que pensam idealmente, né? Nos ideais. Sim. E aí ele aceitou, e aí eu tive que fazer os papéis, né, e contribuir. Foi, foi um trabalho conjunto, não fui somente a bactéria, né? Fui eu, a, a, junto com o médico lá de Beverly Hills, preenchemos os papéis. E pela primeira vez eu tive que cancelar um show tão grande. Eu cheguei até a perguntar assim, mas por que, que não, não pediu ajuda antes? Porque uhum. no meu país, ele, ele é canadense, é radicado nos Estados Unidos, né? Ele... É, disse que lá os, os, os artistas só procuram o um otorrino quando estão muito graves. É. Aí eu falei: então, uma coisa que a gente pode né, tirar como lição: né? voz artística precisa de antecedência. Né? Sim. Então, agora você tem a mim no, meu, no WhatsApp, tem seu médico no WhatsApp para pedir ajuda antes da piora, né? Sem dúvida. Quando começa uma infecção. Então, foi um perrengue. Fiquei feliz por conhecer um geninho, um gênio, né? é, é, muito instrumentado, compositor, né? famoso. É, no, no mundo to todo, mas triste porque eu não fiz o meu papel, que é salvar o show e salvar uhum. a plateia para que ela veja o show. Sim, é, uhum. então bem Como você me salvou de ontem para hoje que eu estava completamente afônica Foi. antes dessa gravação, vale ressaltar. Ele me recebeu lindamente no consultório, muito obrigada. Mas ainda tem mais um quadro para você participar com a gente. Olha só o que vem por aí. Ah! muito sério esse programa, né? Eu tava achando que tava um pouco sério, agora vai começar a brincadeira. Vou me aquecer, vou me aquecer. Meu amigo, no quadro de frente com o ET, a gente vai fazer um grande bate-bola, combinado? Vamos. Então, bora de pergunta, olha só. Se eu chegasse em Marte, qual seria a primeira música que eu escutaria? Sweet Child Mine. Maravilha. <laughs> Quem dos meus pacientes eu levaria na minha nave diretamente para Júpiter? A FIFA. Claro! Ah, como fefa. é que você não ia me levar? É claro, ia <laughs> ter papo pra, pra tudo. Dan. Se eu tivesse a oportunidade de atender o Elon Musk no meu consultório, eu diria pra ele falar menos. N Nossa! Gente. Eu peraí, uma salva de palmas, uma salva de palmas <laughs> pra esse médico que fala pras pessoas terem saúde pra falar, mas Elon dá uma diminuidinha. É, o poder financeiro, é, sabe, influenciando em questões que não tem nada a ver, não sei se, se cabe. Eu não sei a formação dele para isso, entende? Sim. Enfim. Qual seria o primeiro artista a fazer um show de rock em Marte? Uh, Teddy Correia, o astronauta de Mármore. Muito bom. <laughs> Qual o primeiro emprego de medicina que um ET teria aqui no Brasil? É, plantonista de Pronto-Socorro do SUS. <laughs> É assim, se ele passar por ali, né, Exato, meu amigo? Exato, é, é uma formação. Se passar, ele já vai ter feito tudo na vida, né? É uma formação é válida lá, né? É mais difícil que ser ET, eu acho. É, provavelmente. Sem sombra de dúvidas, assim, tem muitos improvisos, né? A infraestrutura hoje da saúde pública, acho que não só no Brasil, é, mas no Brasil principalmente, é, é deficitária. É, então né? A gente tem que improvisar muitas coisas. Já botou ET logo no perrengue, é, é né? MacGyver, né? MacGyver, né? MacGyver no, no sangue. Se eu tivesse que apresentar um artista do Brasil para um ET, esse artista seria? Bom, aí, artista do Brasil para o ET... Ai, quem é a pessoa que é a pessoa mais... A, o Sterblet. Eduardo, o Eduardo Sterblet não é deste mundo, gente. Não é, desse não mundo. é deste mundo. Acho ótima, ótima resposta, muito bem. <laughs> Onde o ET abriria um consultório de otorrino? Marte, Júpiter ou Saturno? Júpiter. Por quê? Porque é o maior, pa... maior, maior, maior planeta. Maior planeta. Muito bem. Não, definitivamente Saturno cheio de anéis, não seria muito bom. É. Meio atrapalhado, né? Exato. Para a vibração da, da prega vocal. E por último, o que você levaria na sua nave espacial para Marte? Meu laringoscópio para fazer diagnóstico da garganta dos ETs. E para conhecer a fisiologia da voz dos ETs. Maravilha! Uma salva de palmas para o Dr. Reinaldo. Maravilhoso, amei! Tem mais um quadro, peraí. Deixa, olha só o que vem por aí. E no quadro Guru de Marte, é claro que o Dr. Reinaldo agora vai falar as coisas, todos os mitos... Né, meu amigo? A gente vai brincar com as frases de todos os mitos que as pessoas acham sobre a voz. Toma o quê? Então, maravilha. O guru do supermercado vai te dar uma dica de quais produtos você comprar para fazer gargarejo: café, <risos> cepacol, <risos> cepacol, coca zero, <laughs> soda cáustica uh -huh. e veneno. <laughs> e veneno. Maravilha. Agora, o Guru de Marte vai conversar com você sobre o que a sua avó te ensinou para fazer uma ótima receita e tirar a sua rouquidão de voz. Mastiga o gengibre e é, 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 chupa house. Né, é, é, inala cânfora. Inala né, cânfora. É, uh, uh. Ou qualquer outra coisa mentolada. E... E fuma, fuma muito. Fuma, fuma de tudo, tudo, tudo. Uma, Vape, cigarro vai, eletrônico, bem, tabaco, maconha. Pode fazer de tudo isso. É uma coisa muito louca, porque gengibre é, é bom pra garganta. É bom. Pra ba... Ele é bacteriostático. Por pra isso que bactéria. o japonês usa na, no sashimi, né? Dá uma ah, controlada na, no crescimento bacteriano. É, mas ent, pra vós. No entanto, é, existe uma lenda que diz. Que pode anestesiar a corda vocal e aí a pessoa grita, se machuca e não percebe que se machuca. Hum, Entendi. Mas perto de durante uma infecção de vírus é, é interessante, porque quem sabe se bloqueia a bactéria de vírus, a, a bactéria trombadinha, né? Uhum. Que só tem competência para invadir aquilo que já foi invadido. Tá. Ela, ela, quem sabe, não consiga se desenvolver nessa garganta. E por último, o Guru de Marte vai te ensinar os seus hábitos diários de sono e sociais para que você tenha uma saúde na sua prega vocal. Olha, vá trabalhar bastante com a voz sem dormir nada. Uhum. Né? É, grita bastante antes de começar o show. Né? <laughs> Mas faz um, um, uma palestra de duas horas antes de, de entrar numa gravação de, de um. De filmagem de cinema. Uhum. É, cansa bastante a voz. Né? Porque aí ela é. vai ficar com aquela e Isso. Ela vai ficar com aquela que é A impressão Boa. que é mais real, né? De, de voz rouca, de, de cena de deserto, de, de luta em deserto. Uhum. Uh, e. E. E sim, top de café, né? É. Muito bom. É, antes de. Dicas valiosas dicas valiosas pra esse guru de Marte. Meu amigo. Olha, eu nem sei como te agradecer por você ter vindo aqui. Muito obrigada. Eu também. Ai, você gostou? Demais. Essa bagunça muito louca que a gente faz muito aqui, sabe? né? Muito, sabe? Porque o médico é tão certinho, né? É tão racional. É, né? E, e eu tô aqui fazendo faz uma... você sentar numa é nave, bom. conversar com o ET, conversar comigo. É. é sair da zona de conforto, né? Sem dúvida. É. Muito obrigada. E assim... Queria que você desse uma mensagem final para os médicos que estão começando a empreender, porque afinal de contas é difícil demais e você é muito bem sucedido no empreendedorismo da medicina. É. A, a, a mensagem que eu deixo para todos vocês é que, antes de tudo, acreditem nos seus sonhos e no, nos seus ideais. É, não é porque todo mundo trabalha de uma forma que você tem que fazer igual, você pode melhorar aquilo. Pensando no seu paciente, pensando no bem-estar. De, de todos, né? Uhum. É, e, e lembrem que cada um de nós constrói a nossa própria história. Nunca se deixem é, entristecer por histórias de outras pessoas é, que não conseguiram seus sonhos. Criem o caminho para os seus próprios sonhos. Perfeito. Falou a referência na voz. E olha, você não vai sair daí, né? Porque eu te encontro na semana que vem tem mais na Money. E eu vou receber dois convidados. Vai ser a primeira vez que vão sentar duas pessoas aqui na minha mesa para um papo maravilhoso sobre investimento. Você investe bem o seu dinheiro? Você sabe como investir o seu dinheiro? Se liga que semana que vem tem um papo muito bom sobre isso e eu te espero, combinado? Um beijo e até a próxima semana.